Estou nesse deserto já faz alguns dias. E eu sei que preciso me hidratar urgentemente. Estou sentindo aqui, perto dessas rochas vulcânicas, é o melhor lugar para encontrar um pouco d'água. Cavando um pouco, eu sei que eu vou encontrar água, porque aqui eu vejo estrume de animais marinhos. Com certeza, aqui tem um pouco d'água. Eu vou conseguir me hidratar, nem que seja um pouquinho. Essa técnica eu vou ensinar para vocês. Essa terra está um pouco úmida. Coloca na sua camisa e torce para descer um pouco da água. É pouco, mas eu sei que eu vou me hidratar por uns instantes até chegar à beira do rio. Eu estou sentindo. Corta! Olha, não aguento mais esse sol quente, hein? Por favor, encontre uma sombra para mim e traga minha água. Espera, cristal? É, mas é mineral. Não é água da voz? Não, é cristal. Você sabe que eu só bebo água da voz? Imprestável. Vai embora daqui e volte com minha água. Eles sabem que eu só bebo água coletada nos Alpes Suíços. Água cristalina. Água que me hidrata, é somente essa.